Pensa no barqueiro ruim. Fugiu. Fugiu aí também? Ih, mas tava com peixe. Bom dia. Ai, já. Já não vai comer o ovo, vai. Cabeceando pra caralho. Não tá na minha linha não, filho? A minha. Tá embolada, meu Marcelo. Bora, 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 que esse peixe tá aqui em cima já. Bora. Levanta, levanta do sofá, pô. Ih, mamãe. Bora, bota esse peixe pra dentro. Não tem peixe aqui. Bora, tio. Bora, titio. Ah, vai pra merda. Senta ali, rapaz. Senta no cantinho ali.
pra dentro desse monte. Bora? Bora, que do pivô. Cristiano, marcou o carro? Não, não vou marcar não. Marquei com X. Botar uma caveira. Vai, Deus, vai lá. Solta, solta um, tem que soltar ali. Tá brigando, cara, tá aí, não. Peixe aí. Marcelo, cadê o peixe, Marcelo? Tem que esperar ele acabar. Levanta o peixe. Aqui, filho. Passa a faca na linha do cara, rapaz. Não esquenta a cabeça, não. Essa cara... linha é minha, Diogo. Bota pra dentro. Aí, ô monstro. Marcelo. Quer pegar peixe? Vem, Cristiano. Aí, só monstro. Aí, o mais ruimzinho da galera aqui. É, meu tio, tio avô. É o nosso Papai Noel da galera. É, deixa aí. Aí, hoje faltou trabalho pra pescar. As crianças estão chorando hoje. Até o Zezinho perguntou de você. Aí. Ih, rapaz. Passa muito baixo. Por baixo, por cima. Tem que... Vou passar pra caminha dele. Agora.
Kardashian aí. Só bota pra dentro. Tá bonito. Só de quilo pra quilo pra baixo. Aí, olha só aí, caralho. Aí, aí, tá levando linha. Aí, segura, segura o papai Noel pra mim embora aí, segura o papai Noel. Tá, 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 semana que vem. Caralho, segura esse menino. Tá, criança dentro da porra. Segura esse menino. Só monstro, toda hora tem. Tirou onda, filho. Já não vai comer o ovo. É, meu irmão. Até que enfim. Tá com o cerol, tá com o cerol.
cara.